da moto, meu grande amigo Trovoada, que está na 040. Provavelmente deve ter escutado todos vocês aí de São Paulo, hein? Trovoada, escutou o Danilo São Paulo, chegou o Careca Santos e também o Gasparito por Campinas. Tá bom, Trovoada? Faz o rodeiro girar, meu grande amigo. Você que tá mal, a minha prioridade é sua. Tá joia. Beleza, meu amigo F1. Joia, tá bom? Pode ir, tá bom? Tem um outro colega de São Paulo aí que eu fui conhecendo por aí. Tá bom? Tem o Danilo, tem um outro aí, o Cássio Gasparito. Tá bom? Você mandar do Trovoada aí, mostra o movimento pela 040. Que offro alguma coisa aqui, o Tony, que é a cidade. Queria até dobrar, tem um nó na minha língua aqui, F1. Brincadeira, tá bom?